Muito boa noite, boa tarde, né? 6 horas, 1 minuto. Esse é o Giro das Cidades aqui na sua TV Mais, aliás, Vale TV, antiga TV Mais, né? É que eu comecei na TV Mais, aí eu fico me confundindo. Na Vale TV, canal 14, para Estância Velha, Campo Bom, Sapiranga e Novo Hamburgo. Se você quiser indicar nossa programação, Vale TV Play, tudo junto, .com. Aí você já está indicando o nosso trabalho. Estou vendo aqui já uma imagem aí. Que imagem é essa, o Vanderlei? Hã? Alvorada. Alvorada é o seguinte. Os caras achavam que iam assaltar em Alvorada e que não ia dar nada. Em Alvorada não dá nada? Dá sim. A brigada tá ligada. Ó, deu rima em tudo, ó. Em Alvorada não dá nada? Dá sim. A brigada tá ligada. Mas assim, ó. Olha aí, ó. Os caras assaltaram uma loja lá e logo adiante houve perseguição e a brigada prendeu essa turminha querida, momosa. Os caras pra lá de especial. Como diz o Galdério, especial de primeira. Volta pro casarão, marvado. Casarão, no caso, é o presídio, tá? Galera na gíria aí chama de casarão. Volta pro casarão, marvado. É, marvadinho. Vai comendo dessa massa aí. Aí, ao total, foram 2 presos. Depois que a brigada montou esse cerco aí e conseguiu pegar esses vagabundinhos. Ok? Tem umas mulheres aí bem nefastas que roubavam em Gramado, né? Não, tem em Gramado, em Gramado. Essas aí, ó, roubavam essas roupinhas aí, ó. Mais uma vez a brigada evitou que 2 mulheres tivessem êxito em furtos do comércio da área central de Gramado. Elas estavam num carro furtado de Santa Catarina, onde carregava as mercadorias subtraídas. Foram pelo menos 3 estabelecimentos lesados. Repetindo o ocorrido na segunda-feira, 2 mulheres foram presas em flagrante e encaminhadas ao presídio. Todos os objetos furtados, recuperados, entre eles brinquedos, tênis, roupas e materiais de limpeza. Às 14h30, uma está sentada na sarjeta aí com os PMs, ó. Na Avenida Borges Medeiros, o estabelecimento ligou ao 190 informando que 2 mulheres teriam subtraído produtos do estabelecimento. A brigada realizou buscas e uma guarnição do pelotão de operações especiais suspeitou de um veículo Prisma, placa de Maracajá, Santa Catarina, que passou por eles próximo à Rua Coberta. Ao consultar o veículo, tchan, estava furtado. São tão burras, mas elas acreditam na impunidade, que elas vão com o carro com a placa original do furto, da res furtiva. Aí, em vez de clonar uma placa, estou dando até dica, não pode falar, mas enfim, né? Ainda vão com o carro chamando atenção, é só bater a placa e ver que o carro está furtado. Vou te contar uma coisa, vai ser burra assim? Pelo amor de Deus, cara, que é isso? Bom, enfim, furto qualificado, receptação qualificada, e aí foram entregues no DPPA de Gramado, e aí foram detidas e mandadas para o Chilindró. Lá vão cumprir uma breve pena, né? Vamos combinar que será uma breve pena, mas tá bom. Gramado, eles estão, os bandidos estão de olho em Gramado também, hein? E o foragido preso pela Polícia Rodoviária Federal? Né?
Guaíba, acho que, né? Aí, ó. Esse mesmo. Ontem à noite, como diz um vizinho. Vizinho! Sabe quando eles querem contar uma fofoca? O cara fala: vizinho! Ontem à noite, policiais rodoviários federais que realizavam policiamento da BR-116 em Guaíba reconheceram o indivíduo procurado pela justiça. Ele estava conduzindo uma motocicleta próximo à rodovia. Depois que tentaram abordar, eles o perderam de vista, sendo encontrado na pizzaria em que trabalhava informalmente, entregando pizzas. Ele tem 32 anos, condenação por tráfico de drogas e foi encaminhada para cumprir pena. Olha só, o que que acontece? Não generalizando, preste bem atenção, não generalizando, mas alguns motoboys, assim como alguns taxistas, assim como alguns outros tantos, fazem esse trabalho de transporte da droga rápida, né? Esse cara fazia isso, ele fazia esse transporte. Além de entregar pizza, ele entregava uma coisinha mais, um baratinho mais, entendeu? Pegava uma coisinha que dava um barato, dava uma larica, daí o cara comprava até mais pizza, né? E aí ele foi condenado, porque ele já foi pego levando droga para lá e para cá. E a Polícia Rodoviária Federal está de olho, achou que esses bandidos, eles entendem assim, ó. Pode cortar para cá para mim. Não, a Polícia Rodoviária, ela só cuida da rodovia. Ela não pode entrar dentro da cidade para me pegar. Então, sim, se eles não conseguirem me abordar na rodovia, amigo, tem uma coisa que se chama crime flagrante. Se eles te der recunha, se você tiver com um objeto de crime, seja de um atropelamento, seja da própria fuga da abordagem da polícia, eles vão aonde você for. Você pode se esconder atrás do galinheiro que eles vão entrar lá e vão te pegar. Eles estão em ato contínuo do flagrante. Entendeu? Então eles. Ah, fugiu aqui, mas um dos policiais pede informação daqui de lá. Ele está trabalhando na pizzaria tal. Continua o trajeto, vai lá, ó. Não precisa chamar a brigada. Não. É polícia. Entendeu? Por isso que está aquele nome lá, polícia. Então, não fica aprontando não na rodovia, achando que os caras saiu da rodovia. Ah, tchau, bobalhão. Tchau, tchau. Viatura vai atrás, até te pegar. Se a brigada quiser chegar em apoio, ó, às vezes eles até pedem apoio para fazer um cerco. Mas eles continuam, eles têm autoridade policial para te catar, né? Estou falando com as pessoas, claro que com você, meu amigo, estou, né, usando aqui um personagem. Não é você que eu estou falando, eu sei que você não faz isso, então fica tranquilo. Deixa eu falar uma coisa que está acontecendo no centro de Novo Hamburgo. Acho que o Vanderlei vai se espantar, meu colega aqui. Você já notou aí, Vanderlei, você já viu no centro de Novo Hamburgo, não sei se de repente Cambões não estão por lá também, vendendo abacaxis? Os caras cortam abacaxi e te oferecem um pedacinho, né? Pois é, eu achei também. Pô, os caras estão trabalhando inocentemente ali, pô, estão ganhando a sua vida, não é verdade? Verdade. Só tem o seguinte, a malandragem. Malandro, agulha, sabe? Malandro, malandro, mané, mané, olha aí. Ah, é, como é que é? Sabe o que eles fazem? Aquilo lá não é abacaxi, não. É ananá. E eles pegam uma seringa com água com açúcar, bem melado, e ficam metendo nesse ananá. Aí eles cortam para você e eles têm um molhinho escondido com mais água de açúcar. Eles ficam passando ali e daqui a pouco te oferecem e tu come e acha aquilo doce. Aí você leva uns três, quatro abacaxi, né? Achando que é um abacaxi. Chega em casa. Quando bota aquele treco na boca, tua boca chega a repuxar. Aí alguém, até postaram aí no site, naquele site, não, no Face ali, no Novo Hamburgo, aquele que todo mundo, é uma comunidade do Júlio Schneider ali que criou aí e tal. E rapaz, tá todo mundo reclamando. Aí eu fui agora visitar uma família, muito amigos meus ali, família Poltronieri, que são corretores de seguro da Macfree. E ali perto eu estaciono o carro, você passa na calçada, na frente da Unimed ali tem uns caras vendendo abacaxi. Abacaxi? Eu nunca. Ah, cumprimento, o cara oferece. Ó, não, obrigado, amigo. Porque eu sempre respeito quem está trabalhando, né? Aquilo que eu digo, acho que ele não precisa. Não quero, não precisa esculachar, precisa fazer uma cara de. Né? Não, obrigado, amigo. Até ia brincar com o cara e ia dizer assim: olha, eu não, mesmo abacaxi não posso comer, que me dá uma acidez aí, eu tenho uma rejeição. Cheguei ali, eu digo, pois é, aquele abacaxi e tal, ali. Aí a minha amiga Cristina Poltronieri, esposa do meu amigo Nelson, disse assim: não, Forgolém, comprei três.
semana passada, que aquele pedacinho que me ofereceram é docinho, levei para casa, cheguei em casa, meu filho, nem suco dá para fazer. Aí ela voltou ali, porque a Cristina é uma pessoa, olha, se tem uma pessoa, ela e o Nelson, né? Se tem pessoas que são do bem, de coração, a Cristina não acredita que a pessoa está dando um golpe nela. Ela foi lá e foi lá falar com o moço. Moço, ela é muito educada. Aquele abacaxi que você me vendeu, estava muito assim. Não, mas não pode, senhora. Ela, ao invés de bancar a consumidora, né? Me dá os abacaxi, então. Não, ela disse, então eu vou fazer o seguinte. Vou comprar mais dois abacaxi de vocês. Se não der certo, não compro mais. Olha a bondade de coração. E me escolhe abacaxi doce aí. Não, a senhora pode. Levou para casa, mesma história. Aí ela me contou agora, eu estava vindo para a TV, eu passei por ali pelos caras. Eu larguei, né? Eu larguei o veneno. Aí não. Já que ela testou aqueles ali e constatou que são ananá, quando o cara passou, aí patrão, hoje vai experimentar um pedacinho, que já até me conhece que eu passo ali às vezes, né? Digo, amigo. Ananá com injeção de glicose não dá, né, filho? Água com açúcar. O cara não sabia onde ficar. Ele ficou todo assim, não, não, o patrão tá enganado. Eu digo, aham, tô sabendo da história, hein? Vendendo os ananazinhos aí. Que vergonha, hein? Ficou sem me dizer nada, rapaz. Então, olha a que ponto nós chegamos da malandragem, rapaz. Mas quando tu pensa que está lidando com alguém honesto, alguém humilde que está ali para defender a sua. Tu está lidando com pessoas que estão te enganando, é de baixo até em cima, o negócio não para, cara. É golpe em cima de golpe, de golpe, de golpe. Agora aí saiu a lista dos deputados e ex-deputados federais da farra das passagens de avião. O nosso secretário de segurança tá ali, são mais de 400 deputados. Eu falando com o Rodrigo Stefani, Rodrigo, quem não fez? Tem que se perguntar. Porque para eles era normal. Pegar uma passagem, dá para o parente, dá para não sei o quê. Sabe, o que me parece, daí tem que checar, até vou ler a reportagem aqui. Parece que era legal, não era moral, mas parece que não tinha nada na lei. Mas o Ministério Público denunciou, né? Então, eu vou dar uma lida depois ali e vou trazer mais informação. Mas então a coisa é de cima a baixo. Aí você olha para o Senado, o Cunha já foi preso, graças a Deus. Mas ficou um tempão lá, ninguém prendeu ele, porque o Supremo Tribunal não prende ninguém, pelo jeito, né? Poderoso eles não prendem. Aí só prenderam aquele senador lá, não é o nome daquele cara lá, que era do PT? Que lá para dar um negocinho, dizer, nós não prendemos, ninguém prende isso aqui. Então é o seguinte, Renan Calheiros falta o quê? Para dar uma pulseira prateada para aquele pela criatura? Só porque é presidente do Senado? Engraçado, quando Cunha desceu para a primeira instância, pau! Moro já mandou prender. Vai precisar o Renan sair fora para mandar prender? Aí não, né, gente? Se tem 9 processos contra o Renan Calheiros. Se uma criatura dessa tem moral, agora mesmo estava querendo fazer uma lei aí, né, Vanderlei? Para acabar com a delação premiada, para fazer um monte de coisa para cercar eles. Cercar eles, gente. Mas na nossa cara, eles não têm vergonha na cara, esses vagabundos. Na nossa cara, eles estão querendo fazer uma lei para se beneficiar. E efetivamente, já não chega o que eles fazem com dinheiro público, né? Eles sobem salário, sobe verba, não sei o que, eles fazem. Isso aí eles não têm mais vergonha. Agora, na nossa cara, no meio dessa situação aí de lava-jato, prendendo todo mundo, querendo fazer uma limpa no Brasil, os caras estão pensando em fazer uma lei para acabar com eles, para não chegar neles. Mas isso é o fim. Isso é uma vergonha, gente. Mas são tantos interesses, como dizia Brizola, né? São tantos os interesses que é brincadeira. Eu não sei, cara, que aonde nós vamos chegar, viu? É piada, velho. Aí você dizia assim, tremores em todos os lugares, né? Na Itália matando pessoas inocentes, matando, mas não dá um tremorzinho para quebrar aquele congresso ali no meio, para rachar todo mundo ali. Sabe, eu sei que falando isso, a gente está misturando um monte de gente que tem políticos bons, tem. Você riu por quê? Não ri aí na sala, amigo. Estou falando sério, tem sim, tem. Tem senadores bons. Ana Amélia Lemos, para mim, é uma baita senadora.
né? Tem vários deputados federais, até gaúchos aí que são bons. Mas assim, aí a gente cria esse desejo, bota todo mundo no mesmo saco e até um desejo violento, né? Dizer, ai, é tipo, que morram, né? Mas, cara, eu não sei o que pensar dessa gente. Eles não estão lá para defender os nossos interesses, só os interesses deles. Entendeu? Tá bom, vamos para o comercial então. Me pisca aí alguma coisa aí para mim. O que que é isso? Ah, armas. Daqui a pouco, em Cachoeirinha, né? Gravataí, você vai saber mais dessa prisão aí, depois comerciais, e tem prisões em Novo Hamburgo.